Olá, hoje sexta-feira, 20 de dezembro. Que prazer estar aqui com você mais uma vez para a nossa meditação diária. Eu sou o pastor Hélio Carnassale e o meu abraço hoje vai para a minha filha caçula Paola, que está completando mais um ano de vida. Paola, filha, Evandro, seu esposo, grande abraço, feliz aniversário, minha querida. Título para hoje, Arco-Íris da Salvação. Texto, tendo, pois, tal esperança, agimos com muita ousadia. Segunda carta de Paulo aos Coríntios, capítulo 3, verso 12. Existem vários elementos em comum entre os tempos de Noé e os nossos. Para sair do mundo antediluviano, por exemplo, era necessário entrar na arca, como hoje é preciso entrar para a igreja, o corpo de Cristo, a fim de abandonar a vida mundana. Há também a necessidade de proteção, de um abrigo seguro em meio às tempestades que nos cercam. E assim como a arca salvou Noé e sua família do dilúvio, o próprio Cristo se apresenta como nosso refúgio espiritual. De fato, a igreja é o portal por onde adentramos o reino do céu, nosso lugar de descanso. A igreja que aguarda e confia, que vive ousadamente porque sabe que nada tem a perder, mas tudo a ganhar. A igreja que, diante dos dilúvios da vida, se mantém firme e esperançosa, aguardando o arco-íris que nunca se apagará. Pois assim como a fé em Deus preservou a família de Noé, a completa confiança no Criador nos há de conduzir em paz ao lar de glória, afinal. Imagino como será quando esse momento chegar. Quando a pequenina nuvem se aproximar e o firmamento se abrir em um espetáculo de luz e som, milhares de anjos tocarão suas trombetas em um concerto celestial, e no centro estará o Rei dos Reis, Cristo, em um trono de fulgor deslumbrante. E todos aqueles que o esperaram sorrirão, porque sabiam que seria assim. Não haverá mais dor, nem sombras, nem morte. Apenas a graça imensa que compensa todo esforço e dor e a certeza de que somos amados pelo Pai. Por isso eu lhe digo, deseje intensamente esse momento. E enquanto ele não chega, mantenha o arco-íris da graça em seu coração. Proteja-se dos temporais da vida, confiando na mensagem de Cristo e siga seus passos. Não deixe que a chuva do relativismo e da confusão o arraste para fora do abrigo. Permaneça na fé, confie no amor de Deus e seja parte daqueles que esperam, com alegria, a confiança, a vinda do Rei do Universo. Esse será o instante em que todas as dores se transformarão em alegria e a promessa preconizada pelo arco-íris será cumprida em sua plenitude. Pode não ser fácil viver dentro da arca, mas é melhor estar nela do que do lado de fora. Da mesma forma, é melhor estar na casa de Deus do que em meio ao mundo de pecado. Portanto, permaneça nos átrios do Senhor. Vamos orar? Senhor nosso Deus e Pai, ajuda-nos a amar e valorizar a igreja. Que permaneçamos nela, Senhor, em segurança, olhando para Jesus e olhando para o dia em que sua promessa de voltar se cumprirá. Abençoa-nos, Senhor. Abençoa a comunidade que se conecta conosco com seus motivos e pedidos de oração. Nós oramos agradecidos em nome do Senhor Jesus. Amém. Forte abraço. Até mais.